Olá pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares Lugares. O vídeo que eu vou fazer hoje foi a pedidos do Instagram, arroba Lares Lugares, mostrando uma das viagens que nós fizemos na época que nós morávamos na Itália, que foi muito engraçado. Nós achava que a gente ia ser oferecido num ritual satânico no meio da madrugada, num hotel, quando nós chegamos lá em Florença. Nós vamos ver os vídeos aqui, eu vou colocando pra vocês e nós vamos contando a história e reagindo aos vídeos. Não, Leonardo é muito nenenzinho, 2 anos atrás. Nós estamos aqui no local. Não, é assim que você usa essa touca? Eu acho que é o certo agora. Viemos de ônibus, 2 metrôs. E agora nós vamos pegar o ônibus pra Pisa. Ruim, teus lentes. Mostra aí. Sorria. É. Ai, já vejo a torre. Tá lá. Primeiro a gente vai ver a torre, depois vai ver as tranqueirinhas. Uma pedra e meia. E aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5 pedras aqui. Que a nossa viagem ia ser: saía de Roma, onde nós estava, ia para Pisa, ia para Florença, dormia lá e daí passava o dia em Florença e voltava para Roma. Estamos aqui onde nós paramos antes com o ônibus, há 1 hora, nós já fomos visitar a torre. Nós estamos há 1 hora tentando descobrir onde é que se pega ônibus para ir para Firenze. Ninguém sabe nada, não tem informação, diz aí que tem um posto de informação, mas... Tá fechado, sei lá onde é que é, não encontramos. Ninguém sabe nada, ninguém diz nada. E a gente não sabe como ir pra Firenze. Sim, os lugares que dá pra perguntar, tá escrito no info. Pois é. A gente precisou ir no quiosque também pedir uma coisa, né? Nossa, que difícil. Nossa, a gente foi. É, e ele tava jogando Candy Crush. Como é que a gente foi pedir uma coisa em italiano? Pesaram, não sei. Eu nem me lembro de ter falado. Também não. Fala inglês? Não. Foi tu que disse, né? Uhum. Lá não tem Uber, não sei se hoje em dia tem, mas não tinha Uber, nós encontramos táxi, não tinha ônibus, ninguém sabia dar informação nenhuma. Não tinha nem gente pra dar informação. Não tinha. O Leonardo só viu umas pessoas lá, né? Mas fazendo coisas ilícitas. Fazendo coisas ilícitas, daí não dava pra parar lá pra perguntar, porque eu acho que eles não sabiam nem quem eles eram. E pra melhorar o dia, a gente viu pessoas cheirando coisas aí, né? Tem uma tal de estação central, que é 40 minutos daqui, a pé. Eu tô com vontade de ir a pé pra lá, porque não consigo informação nenhuma. É, pelo menos lá nessa estação central, dá pra pegar de trem até lá, mas... Vamos fazer isso? Me a pé até a estação central. A gente já perdeu 1 hora aqui. Tá chuviscando, mas é, 1 hora aqui nós podia estar já lá, né? É, sim. Vamos. No frio a gente caminhou, dava frio. Frio. Saímos caminhando, com a mala na mão, malinha, e lá com nós. Até a estação, né? Uhum. Atravessamos Pisa. Nossa, qual foi a faca? Pedro. Tá gravando. Ei! A pé. Isso seria impossível de fazer aqui em Orlando. Ah, seria. Ali? E o dinheiro? Do cash? Susto. Tá, e o resto? Vê se não tem moeda. 20? 40? Tem mais moeda ainda. Não tinha coronavírus nessa época. Pois eu tava pensando. A gente não vai lavar a mão, não. Por que tu foi dar o chocolate justo pro que menos tá desesperado pra comer o chocolate? Deixa com os profissionais. Não, é, deixa com quem? Não, deixa. Deixa ela. Que é mais rápido, please. Grazie. Quantos? 124. Aí nós colocamos no GPS, saímos caminhando e nós não encontramos de jeito nenhum lugar.
A gente viu um cara vomitando, se lembra? Sim. E nós ficava procurando um letreiro, alguma coisa, e não tinha. Peraí, vou voltar. Detalhe pro barulho da porta e pra iluminação dentro. E pro hotel em si. Isso foi uma recriação, né, da nossa entrada. Porque na entrada verdadeira ele tava lá no topo da escada. Isso! O recepcionista, sei lá o que, que ele é. E ele tem a voz de fumante há muito tempo. Nossa! Aquela escuridão, aquele cara lá no topo da escada. Tchau! Eu mandei o endereço pra minha família e eu falei, se nós desaparecer no meio da madrugada, é esse o endereço que nós estamos. Eu acho que sim. Tudo. Porque aqui ia ser um corredor pra nosso quarto. Isso deve ser o nosso quarto. Vamos dormir abraçados os três aqui, ó. Isso aqui vai ficar aqui. Pelo menos isso é bonitinho, né? Tem uma escadinha pra ir no teto. Ele foi tão satânico. Uma janela simples. Quando tu abre, quem consegue? Pra gritar. E detalhe, o cara deve estar ouvindo tudo que nós estamos falando, né? Porque ele deve estar ali fora. Logo ali atrás. Por isso que a gente vai descer, tchau. É. Você que tá aí. Então, você tem que seguir as nossas regras. Pô, nosso programinha que pelo menos a gente se sente em casa. Meu Deus. É o pedido de socorro. É o pedido de socorro. Como é que é? Marina? Marina Joyce. É. Tchau, tchau. Então, você lembra da hora que essa bota? Conta a tua experiência. Quando fui largar minhas necessidades no vaso, a água do vaso me queimou. Tá tudo em mim, me queimou. É ácido sulfúrico? Como assim me queimou? Pois é, era quente. Nem tu lembra?
A água do inferno. Eu não nasci pra ser refinada. Qual o motivo de ter dois garfos do mesmo tamanho se não tem necessidade? Mas pelo que eu aprendi com o Titanic numa cena, é que tem que começar de fora pra dentro. Olha o que o Leonardo já fez em um minuto com esse prato. Eu disse, eu não tenho classe. Se o fogo tivesse do lado dele. Ao cachorro. Frito. Ele chamou o garçom e pediu desculpa pelo fiasco que ele fez aí, pra ele se sentir melhor. É um palhaço. Que bonitinho da torradeira. Tudo lindo, tudo lindo. Olha, tudo alinhado, é. Os pães, tudo bonitinho. My sunshine away. Oh, o vômito já não existe mais. No fim, passada a noite, como é que foi a experiência, pessoal? Barulhenta. Barulhenta, né? Mas não pelo Conde Drácula, né? Não. Pelas pessoas da rua que ficavam berrando, depois... É que sei lá que era, mas eu acho que era uma meia-noite, um velho começou a berrar, como se não houvesse amanhã. Ah. É, mas acho que nós, na nossa santa ignorância, quer dizer, eu na minha santa ignorância, pensava que Bed and Breakfast fosse um lugarzinho assim, um hotelzinho simples, só pra dormir e ter um café. É, mas na verdade isso aí parece ser um apartamento que foi transformado, que tinha vários quartos. Foi transformado. Tô comendo o quê? E que usa a cozinha pra fazer o café e cozinha do apartamento, né? E servir. Parece assim que a gente tá como hóspede. Eu dormi de todas. Não de hotel, né? De. Tu não é de umas cachicletes, dormindo ou de alguma coisa pra comer? Isso que nunca acaba? É. Quase um Airbnb. Morando com a pessoa junto. Uma coisa assim, uma experiência diferente. Não estava acostumado, né? Mas não foi ruim. Não foi ruim. Diferente, né? Tu achou o que, Bela? Sei lá, parece que a gente tá invadindo a casa de uma pessoa. É, eu também. Ah, eu acho que é pra garganta. Eu acho que era pra garganta. Passou mais tempo deixando tudo alinhado e organizado. Nossa, vindo da tua cara e tu tava com dor. Organizadíssimo, organizadíssimo. E o café, assim, maravilhoso, tinha de tudo. Limpíssimo, cheirosíssimo, novíssimo, impecável. Não foi ruim, não foi? Não, e ele é bem simpático, ele fala várias línguas, a gente conseguiu se comunicar bem. Foi, como diz o Léo, diferente. É, esse conhecemos. Até a cara dele. Ele tá meio no vestido. Tem um centauro, quer ver? E o Hércules tá matando o centauro. Ah, tá. A expressão dele tá muito boa, né? Tá, muito, assim, paisagem. Estamos se perdendo na história, que é muito divertido. É porque eu gosto de interpretar. Isso, eu também. Então fica pra uma próxima, vamos lá. Sangue frio, Léo? Verdade, ele tá... A posição que ele tá matando alguém e ele não tem expressão no rosto, não. Né? O centauro tá sofrendo.